fundamental de toda essa mobilização e que está acontecendo no país inteiro é que o povo brasileiro está protagonizando um processo de resgate da democracia que foi golpeada em agosto de 2016 e precisa ser não só resgatada, ela precisa ser qualificada. Reconheça que esse país precisa de uma justiça, que não seja política. Não existe na história da humanidade nenhum país que conseguiu se desenvolver, que conseguiu desenvolver o seu povo, que conseguiu se desenvolver comercialmente, que conseguiu se desenvolver tecnologicamente, sem antes esse partido investir muito na educação. E esse país é tão hipócrita que a elite brasileira trata o dinheiro da educação como gasto. E eu quero fazer questão de dizer, nós em 2018, nós, alguém com compromisso com a educação, vai ganhar essas eleições. E a gente vai ter um artigo, uma medida provisória. É proibido falar em gasto quando se fala de educação nesse país, tanto para salário quanto para o investimento na educação. O juiz não pode criar uma nova acusação só para condenar o réu, porque foi assim pré-estabelecido. Mas isto ocorreu. Não, o triplex não é do ex-presidente Lula. Todos nós sabemos que o triplex pertence e sempre pertenceu ao AS Empreendimentos. Ficou claro pela prova dos autos que o ex-presidente jamais recebeu as chaves, jamais passou um dia e jamais passou uma noite. A turma, a rigor, não julga pessoas. A turma julga fatos. É importante que se deixe isso claro. Aqui, ninguém pode ser condenado por ter costas largas nem ser absolvido por ter costas quentes. A inicial acusatória é cristalina ao indicar que a consultora OAS mantinha um caixa geral para pagamento de propinas ao Partido dos Trabalhadores. O triplex também é relevante na denúncia porque ele torna evidente o benefício pessoal. O vermelho significa o coração dos brasileiros sangrando por falta da democracia e a cor da luta. É isso que faz a diferença. É claro que eu coloquei bem depois, é sim pelo Bolsonaro, é sim pelos ProUni, é sim pelos Minha Casa, Minha Vida, e por tudo de bom. Arbítrio em final, apenas 12 anos e um mês de reclusão e 280 dias multa. O regime inicial de cumprimento da pena é o regime fechado. Eu acompanho na íntegra o voto do eminente relator. Eu estou acompanhando o desembargador Paulsen, tanto Vossa Excelência quanto o desembargador João Pedro Gebramento. Melhorou? Não é possível que não tenha melhorado. Afinal de contas, o golpe não poderia ter chegado ao meu microfone e tirado o som.